Bem-vindos, nerds e tudo, os fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports. Você está no Espectador de Aleatórios. Sem Ghost dessa vez, tô gravando offline pra vocês, vocês pediram, saibam que eu escuto vocês, olha o gato passando. Se fosse o Bingo, já podia matar um, sai, marcar um sai gato, sai! Então vocês pediram, eu leio todos os comentários, eu tento responder o máximo possível, e estamos de volta em Verdansk na tela do Zocrote! E já começo perguntando, seria Zocrote o vencedor dessa queda, queridas senhoras e senhores? Que gostam pra caralho do Espectador de Aleatórios. E aí a gente vê se com Ghost. Eu gosto da participação da galera na live, eu gosto que eles fiquem no chat, eu gosto que eles tentem cair junto, que eles tentem aparecer, que eles tentem fazer a sua gracinha. No fundo, no fundo, são pessoas que querem sentir a emoção de ser narrado, de ser comentado pelo Ogro, da galera postando comentários no YouTube também, comentando a jogada deles, ou o vacilo deles. É uma dinâmica de comunidade, mas algumas pessoas ficaram bastante ranzinzas, né? Ogro, tira esses caras daí, velho, esses Ghost aí, Luigi aí, tô cansado de ver o Luigi. Ogro, faz um negócio offline aí. Então tá aqui, completamente offline, Zocrote na sua tela, já pegou uma FAD 14, a FAD 14 foi mexida nesse último patch. Aí eu já chamo até o grande órgão pra dar aquela comentada. Já toma bala por ali, já tem bala pra cima dele. Pegou o quadriciclo imediatamente, foi marcado no mapa e foi caçado pelos inimigos que estavam nas redondezas. Grande Jorgen, mudou alguma coisa na FAD 14? É, a FAD 14 do último patch, ela foi realmente mexida, né? Também conhecido como DMR-14. O recuo foi levemente alterado, ela que estava com espalhamento de balas bastante acentuado, agora tem um controle um pouco mais gostosinho. Então você que gosta de DMR, pode ficar bastante à vontade pra voltar a utilizar a FAD 14, que não está mais quebrada, está bastante balanceada. Outras modificações incluem, por exemplo, a AUG. Se você gosta também dos rifles táticos, dos fuzis de rajada, pode utilizar a AUG do Cold War, que está bem gostosinha, né? Se você gosta dessas rajadas de 3 tiros. Zocrote no cantinho da parede, tomou um tiro de sniper lá de longe, ficou com medo. Tá bastante com medo. E eu já vi tudo. É um Zé Torrinha. Se esconde debaixo da mesa. Viu o Eliante por ali, tomou 2 tiros de 12 do Deku. Tomou no Deku. Deku, Zocrote, aí não, hein? Aí já vai de base, nós vamos ficar na tela do Deku, que também era o Zé Torrinha, estava ali por cima, está escondido embaixo da mesa. Seria, senhoras e senhores, queridos mamíferos fãs de jogos, Deku, o nosso vencedor desta queda? Vocês não perdem por esperar. Subiu o Deku, pegou a FAD 14, não olhou pelos lados. Tinha gente pingando no mapa, hein? Tinha gente pingando no mapa. Atravessa no aberto, não tem medo de ser surpreendido. Glorioso Deku, afinal de contas, Deku todo mundo gosta. Tá ali por cima, já viu o vagabundinho. Abriu o pixel, sentou o dedo no fuzil, não conseguiu derrubar, hein? O cara, que exótico, hein? Que exótico, não tentou lutar de volta, foi o maligno, acabou derrubado com um tiro de 12 no Deku. E Deku agora com 3 abates na conta, vem fazendo uma exibição de gala, grande órgão. Deku, de fato, já tinha visto o oponente, atravessou a rua, atravessou no cimentão ali, já sabendo que ele estava no galpões, foi pra cima, usou ali a parte das grades para identificá-lo, viu que estava com o rabo exposto e aí só buscou o ângulo e fez os disparos. Poderia ter sido um pouco mais caprichoso para não deixar o meliantezinho maligno pular para a parte de baixo, mas ainda assim conseguiu evadir-se da posição e correr um pouquinho. Porém, o Deku foi atrás com a sua shotgun, deu um belo disparo e conseguiu o abate. A FAD é uma das armas que teve mais forte no meta aí recentemente, inclusive com a adição das novas propriedades nos canos, principalmente de controle de recuo e de bullet velocity. É uma das armas que tem a mais lucrar, hein? É uma das armas aí que tem uma condição de voltar ao meta, só que ela foi tão nerfada em 3 patches seguidos que, em relação às outras armas que estão por aí, XM4, Fara, a própria Krieg, a própria MG82, né, a metralhadora leve, ela não tá tão interessante, mas é uma opção, principalmente se você quiser usar como sniper suporte, uma secundária pra sniper. Asteja Deku. Ah, você tá de sacanagem comigo. Você tá de sacanagem comigo. É um cagão. É um cagão. Ah, você tá de sacanagem comigo. Vou até tomar meu cafezinho aqui, ó. Finalmente se levantou da pedra. Finalmente viu até o meliantezinho ali. Deu pra ver, hein? Deu pra ver, Deku. Joga a sua granada, pediu o seu loadout. Caiu o satélite. Glorioso satélite. Tem loadout no vermelhinho ali, hein?
Tem loadout no vermelhinho, um pouco à distância. Pega a Deku, a sua carzinha. Veremos balas de Snyders. Veremos balas de Snyders. Já abre pra fumaça, procura a cabecinha do seu adversário. Mas tá um pouco fechado esse pixel aí. Opa, fixado por ali. Com a arma apoiada, já consegue uma boa rajada. Conecta Deku, passa as placas de colete, aí se escondeu por ali, é bem lento. Dá pra perceber, né, grande órgão, as características mecânicas deste jogador. Olha só, é a Rose Loura, já errou a primeira bala Deku, já errou a segunda bala Deku, tomou de volta. Procurou, já acertou no colete, uma bela bala, arranca a cabeça Deku! Que tiro, Deku! Eu não tava acreditando em você. Já estava pronto pra falar, erra a terceira bala, erra a quarta bala. Mas que tirambaço, Deku! Ah, Deku ninguém tem medo. Deku ninguém tem medo. Este é o nosso campeão, senhoras e senhores. Queridos espectadores e espectadores de aleatórios. Vocês que estão expectando esse espectador de aleatórios vendo o Deku na sua tela. Ah, meus amigos, temos um guerreiro. Deku, ele é minucioso. Deku gosta de progredir de uma maneira cautelosa. Deku, ele faz aquela progressão com cuidado. Ele é ardiloso. Ele é furtivo. Deku, o grande sniper brasileiro, faz a sua rotação com o Jeep por aqui. Pega o bom setão de coletes. Passa agora com seu jipinho amarelo e vermelho. Um zoom ali na virilha do jogador Deku. E olha o posicionamento exótico de Deku. Procurando um spot ali em cima dos bunkers. É bem aberto, né? É Deku aberto. Deku aberto. Agora estaciona o seu jipinho. Esse cara é muito exótico. Esse cara é muito exótico. Olha, o que que tá acontecendo, Deku? Tomou gank da mãe? O que que foi? Saiu pra mijar? Esse cara tá com diarreia e toda hora ele sai pra dar um cagão no banheiro. Não é possível. Não é possível. Esse cara, ele fica AFK a cada 2 minutos na partida. 2 horas depois... Vou até tomar um gole do meu novo... do meu café de novo aqui, né? Tá complicado. 3 horas depois... Deku sentado no carrinho. Ó, barulho, barulho, barulho. Invadiu o meliante. Eu vi pela sombra ali. Já tem inimigo chegando perto. Tem inimigo. Não viu Deku. Não viu Deku. Agora os disparos. Era o Murtor. Era o Murtor que chegou. E levou Deku para o inferno. Ah, Deku. Ah, Deku. Abandonou a partida, Deku. Foi operado. Foi operado, Deku. Era a Rose Loura. Ah, Deku. Eu estava torcendo para você. Infelizmente, um jogador de split sent desse não tem lugar no Warzone. É verdade, Ogro, Deku no carrinho, Deku encostado, não teve chances de trocar, não teve chances de retribuir a bala, colocava pelo Murtor, a gente viu ali na sombrinha que o adversário entrou no bunker, estava procurando o glorioso Deku, acabou achando Deku no cantinho e as balas vieram, conectaram e levaram Deku direto para o colo do capeta. Uma pena, o jogador vinha desempenhando bem. Agora Murtor está na sua tela com 2 abates na conta. Murtor que escolheu continuar de Faak. Olha só o meta da Faak voltando um pouquinho. Toma uma bala na lataria, riscou ali, riscou o seu jipinho. Murtor, que não foi nem de perto tão eficiente quanto Deku em termos de abates, vem fazendo seu passeio por aqui. Eu vim pra passear, né? Veio só pra passear, ele que está jogando Mario Kart e não está jogando Warzone. Passa Murtor por aqui, não conseguiu identificar o meliante, faz o seu parkour de jipinho e vai se divertindo nas planícies de Verdansk pela base militar. Procura mais uma vez o vagabundinho, passa de novo no mesmo lugar, escolhe. Ele está tentando identificar, hein? Está tentando identificar a grande órgão. Sim, dá para perceber que Murtor se expõe, Murtor leva a bala de snipers e tenta observar de onde veio o tiro. Pelo barulho aqui, dava para ver que era de uma daquelas casinhas ali da esquerda, mas no momento o Murtor está apenas dando linha na pipa, tá picando a mula, tá ralando o peito, tá saindo ali da localidade, vai passar as suas placas de colete e finalmente decide se luta ou não. Estaciona o seu carrinho. O carrinho que foi retirado Deku e posiciona-se, olha só, tem que ver para qual lado tá aberto em relação às casinhas. O Murtor já passa a sua Handset. Handset é uma arma aí que hoje em dia é descartável, né? Com o buff das armas do Cold War, todos os rifles, inclusive a Fara 8.3, está extremamente mais eficiente que a Handset. Tem um perfil de dano parecido, porém o recuo dela tá praticamente negligenciável. Vale a pena vocês darem uma checada na farinha. Seria Murtor o vencedor dessa queda? Seria Murtor o vencedor?
vencedor dessa queda, 17 segundos para o fim da fase 2. Rotaciona, é um jogador que não sabe fazer slide cancel, é um jogador que não tem o shift do teclado para fazer aquela corrida tática. É um grande problema, aliás, da indústria de teclados do Brasil, você vender o teclado que não tem a tecla shift, né? Para cortar custos, claramente. Alô aí, fabricantes de teclado. Muitas vezes, para economizar num teclado mecânico, né? A gente sabe de um sonho de todo gamer no teclado mecânico. O teclado mecânico vem sem algumas teclas, né? Tem pessoas que ficam com o caps lock agarrado, porque não tem condição de desligar o caps lock, fala tudo em maiúscula. Um shiftzinho, olha só o shiftzinho, a falta que faz o shift. Tá aqui com duas armas, é o meta passado, hein? É o meta passado, é Faak e Hanset. Puxa o seu radarzinho, não vê ninguém. Vagabundinho usou o paraquedas ali na frente, provavelmente já deu linha na pipa pela esquerda, hein? Já ganhou uma certa distância. Se tivesse slide cancel, se tivesse uma corrida tática, poderia até alcançá-lo o Murtor. Mas o Murtor, ele joga com freio de mão puxado. Quem aí já viu o jogador que joga com freio de mão puxado? Já deixa nos comentários aí, porque todo mundo conhece um, hein? Todo mundo conhece um destes, um jogador exótico, um jogador sui generis, né? Vocês conhecem o termo sui generis, aliás? Às vezes eu fico muito erudito, eu acho, né? Uma professora me ensinou. Sui generis significa fora de gênero, entendeu? De outro gênero. É do latim. Então, se vocês nunca falaram sui generis, querem impressionar uma garota, né? Chega pra Xerosa e fala: a sua beleza é sui generis. Aí sim, hein? Aí sim. Enquanto isso, vemos Murtor por aqui, completamente perdido. Se tivesse um guarda por ali, ele perguntaria aqui: onde é que fica a TV Station? Marcou a casa a 40 metros dele. Que ping foi esse? O cara tá jogando solo. Tá pingando pra quem? Seria Murtor o vencedor desta queda? 2 horas depois. Olha só o tempo que ele demora. Agora tentou o slide cancel. Agora descobriu, ó. Descobriu. Aê! É o nosso campeão Murtor. Descobriu a corrida tática, né? Desagarrou o shift ali que tava colado com chiclete. Já consegue até fazer slide cancel. Meu Deus do céu, Murtor. Meu Deus do céu, olha só quanto dura essa corrida tática. Maravilhoso, né? Eu acho que ele apertou o H, sabe? Que corre automático e foi pegar uma água também. Igual o nosso glorioso Deku. Saudades, né? Um dos aleatórios mais incríveis aí. O Deku. Bom nome, gostei. Olha só. O Murtor passa o radarzinho em todas as casas. Ó. Ele é malandro. Ele tem um jeitinho, ó. Ele sabe jogar. Ele se esgueira. Ó. É um animal predador, ó. Os loots estão todos por ali. Aliás, se você quiser enganar alguém que tá entrando numa casinha... Marcos 25! Você me enganou! Você me enganou! Eu ia falar exatamente isso. Se você quer enganar alguém que está entrando numa casinha, joga uma placa no chão, porque ninguém deixa a placa pra trás. Ninguém deixa a placa pra trás. Se você entra num lugar e não tem placa no chão, já passaram por ali. O Marcos SPC. É Marcos? É o Marco SPC, olha lá, ó. Marco SPC. Tá com o nome sujo na praça, né, seu safado? Ele puxa as armas aqui. Tá testando, ó. Tá testando. Claramente um jogador novo, level 12. Tá testando. Ele pega uma arma. Tava agachadinho, não foi spotado no radar. Tava de ghost. É um safado! É um cagão! Ah, eu não acredito nessa lenda. É um cagão! Puta merda, velho. Olha esse modo solo desse jogo, cara. É por isso que eu não jogo solo, velho. Olha isso. Esse cara teria me enganado, eu teria morrido nessa hora aí. Puta cagão, Mel. Eu já tô morando em São Paulo, já tem 2 anos. Eu aprendi, né? Tô falando, Mel. Mano, se liga, Mel. Puta Marcos SPC, Mel. Entra na casinha. Pai tá vacilo, Mel. O mano tava agachadinho no canto da escada, meu, no fundinho do corredor, meu. Ah, mano, me rasgou inteiro. Puta cagada. Então tá aí. Este é o estilo de jogo do aleatório Marco SPC, aquele que tem dívidas na praça. Meu Deus do céu. Então fica aí. Toda a agilidade do jogador, toda a mecânica. Vai de radarzinho. Ele que tá preocupado com a aproximação de outros jogadores. Brother do céu. E não vai sair, não. É o famoso Zé Casinha. Esse é o famoso Zé Casinha, hein? Este aí é o mestre dos mestres dos mestres do Zé Casinha. Mira o Rambo por ali, Rambo no telhado. Vai abrir
aquela trocação, vem o spray, erra todas as balas, acerta, quebra colete. Com duas balas ali, quebrou o colete do Rambo. Ele que não usa camiseta, né? É difícil colocar as placas. O Rambo, eu tenho a sensação que ele enfia as placas dentro da calça. Fica com a bunda um pouco mais volumosa, dá aquele volume na virilha também, pra esbanjar a masculinidade, o Rambo. E o Marco SPC, mais uma vez, mostrando que não desgruda da casinha. Ele fica ali dentro... Ele se alimenta de pó de tijolo, né? O pó de tijolo rico em carboidratos, que ele sabe, né? Ele conhece o material de construção, ele é especialista em casinha, mira muito bem, mira, toma cuidado, já põe a linguinha ali, entra a boca, já põe a linguinha assim, ó, na hora de... Se você põe a linguinha na boca na hora de atirar, né? Grande órgão! É, de fato, uma tática muito utilizada pelos profissionais de Warzone é na hora de mirar. Se você não faz isso, inclusive, fica a dica aí. Coloca, posiciona aqui a sua linguinha no canto da boca, pressiona levemente com os dentes, e aí você vai ver o quanto a sua mira, quanto o seu recuo diminui, a sua mira fica um pouco mais reativa, você consegue um ajuste fino quanto à movimentação do seu adversário. Dessa forma, acertando mais tiros, diminuindo o seu TTK praticamente pela metade. Ajuda também se você tem aquele nervoso, né? Tem aquele cacuete de morder os lábios. É a sombra. Entrou por ali. É o Marco! É o Marco! Taca-lhe pau nesse carrinho, Marco! Taca-lhe pau nesse carrinho, Marco! Eu não acredito! Ele é ruim demais! Ele é ruim demais! Que pateta! Que pão com bosta horroroso! Que rocambole de cocô, bolo de fezes! Horrível! Tenebroso! Asco! Meu Deus! Faltou, né? Ah, o que faltou, galera? O que faltou? Faltou a linguinha aqui, ó. Mirando aqui assim, ó. Dando aquela caprichada. E aí vocês riem de mim quando eu falo que no meio da trocação errou todos os tiros. Mas vai dizer que não errou todos os tiros ali. Teve todas as condições de rasgar o Miguel PN. Miguel PN, o que que significa PN? Seria Miguel PN o vencedor dessa queda, queridos espectadores de aleatórios? Né, vocês entenderam a pegada? Porque, né, o quadro espectador de aleatórios, se você é espectador do quadro espectador de aleatórios, você é espectador de aleatórios. O Miguel PN tá por aí. Faz o seu slide cancel errado, dá um pulinho no final, você perde totalmente a sua velocidade. E também tem uma mecânica bastante exótica, né? Tá aí, Miguel PN, com a sua suíça. Mira, já viu o pontinho vermelho por ali? É o Zé Casinha. Puxa a sua MP7. MP7 não, é a Milano. Olha só o sprayzinho de Milano, já quebra o colete, vai fazendo tracking por trás da moitinha. Voltou a stun! Por pouco não pegou no próprio. Olha só, pegou e rasgou a bunda aqui do Pillar Wind. Deu um tiro no cu e saiu com a vantagem. Mais um abate, 8 abates no total. Um belo ataque aéreo. Errou a granada concussiva e errou também um ataque aéreo. Miguel PN, o fabuloso pau noturno. Miguel do pau noturno tá aí fazendo a transição na sua tela com a Suíça. É um grande sniper. Um belíssimo sniper, a mira dele está em dia. Foi um bom tracking, olha só. Já procurou a cabeça da Rose, mas errou o ataque aéreo e errou a granada concussiva. Tem que tomar cuidado o Miguel Pau Noturno, pois senão poderia até estragar o seu próprio jogo utilizando seus próprios utilitários, né? Complicado. Mira ali por cima, procura a Rose. Aquela Rose safada, a Rose cinzenta, né? A Rose cinzenta agora, depois de um segundo nerf, a Rose que brilha no escuro. A Rose da camuflagem reativa, ainda tem um caminhão em cima do morro, vai ter que rotacionar. É um outro ataque aéreo do Miguel do Pau Noturno. Rotaciona pela direita, faz o seu slide cancel errado, até que não pulou no final do slide cancel, não. Tô sendo um pouco chato, né? Estou sendo... Seria Miguel Pau Noturno o vencedor dessa queda. Faz toda a transição. Tem por ali o paraquedas, não viu. Recarrega a sua suíça. Mira, tem cuidado. Aprendeu o Marcos SPC. Joga a sua Sentex. Outra Sentex por aqui, não conecta. Tá com pouco colete. Desce a Rose de Galo 12. Rasga Miguel Pau Noturno. Era o Chapa. Olha o Chapa por aí. O que é isso, Chapa? Tá nervoso, Chapa? Tá nervoso? Momentos finais! Momentos finais, três vivos! Seria a nossa chance de finalmente expectar estar na tela de um vencedor. É o Chapa. 12 abates, Chapa. Eu acredito em você, Chapa. É uma Rose, né? A Rose geralmente é tryhard. É um Zé Moitinha. É um Zé Moitinha, o predador da selva. O Chapa na sua tela, 13.300 de dinheiro. Tem o seu armamento por ali. 7 placas de colete, tá com a MG82. Uma metralhadora leve muito forte. A poucos passos da safe zone. São 3 ainda vivos, 4 expectando o Chapa. Procura Chapa por aqui, não acha ninguém.
será o nosso dia de finalmente não ficar por fora daqui o final, não ficar por fora da câmera do vencedor do jogo. Chapa, estamos com você. Três vivos, Chapa. É assim que se joga um Battle Royale. De uma maneira tática. É jogo de xadrez. Acabou a correria. Ele quer ficar um contra um, queridos. Ele quer ficar um contra um. Tá esperando os outros dois se tretarem-se entre si mesmos, lhes, pra ter a vantagem da trocação dos 50% no mínimo. O posicionamento do Chapa é bom. Em cima do morro. O gás vai empurrá-lo. Cuidado, Chapa. Tá vindo gás por aí. Tá vindo gás, Chapa. Já viu o tiro. Caiu o corpo do vagabundo, já visualizou o segundo. É um contra um, Chapa. Estamos com você, Chapa. É só acertar o spray, Chapa. Tá na sua frente. É só acertar o spray. Tomou a concussiva. Vesgou demais. Senta o dedo, Chapa. Já tomou outra concussiva. Joga C4, não conecta. Tem o seu radarzinho. É a Galo 12 pra vitória. É a Galo 12 pra vitória. E a finalização do Chapa. Chupa quem duvidou, chupa quem falou que ia zicar. Vocês não sabem nada deste jogo. Chapa é o nosso novo campeão. Deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal Live todos os dias em twitch.tv/joguecomoogro às 9 da manhã. Conteúdo exclusivo no Instagram e no TikTok. Muito obrigado, Chapa. O nosso conteúdo é diferente. Puto que me queria estunhar. Bem jogado, puto. Chapa, bem jogado. Você é um guerreiro, Chapa. Maravilhoso. Maravilhoso, Chapa. Incrível. Viste, amigo? Viste? Me queria estunhar, puto. Peleia bem. Sem stun. Que porra é essa? Amigo.